Valeu? Fica claro. É todo mundo. Vocês conhecem uma música chamada Céu Azul aí? Vocês curtem música popular caiçara, por acaso? Vocês sabem do que se trata? Se trata de uma música chamada Céu Azul. Alguém conhece aí? Quero ver se alguém conhece. Canta comigo uma carinha. Tão natural quanto a luz do dia, mas que preguiça boa, me deixa aqui à toa. Hoje ninguém vai estragar meu dia. Fica comigo então, não me abandona não. Alguém te perguntou como é que foi seu dia? Uma palavra amiga, uma notícia boa, isso faz falta no dia a dia. A gente nunca sabe quem são essas pessoas. Eu sei sim quem são vocês. Vocês são a família Charlie Brown, porra! Quem é da família Charlie Brown? Vamos na mão aí! Mas que preguiça boa, me deixa aqui à toa. Hoje ninguém vai estragar meu dia. Só vou gastar energia pra beijar sua boca. Fica comigo então, não me abandona não. Cadê as mãos? Cadê as mãos? Alguém te perguntou como é que foi seu dia? Uma palavra amiga, uma notícia boa, isso faz falta no dia a dia. A gente nunca sabe quem são essas pessoas. Vai, vai! Eu só queria te lembrar que aquele tempo eu não podia fazer mais por nós. Eu estava errado e você não tem que me perdoar. Mas também quero te mostrar que existe um lado bom nessa história. Tudo que ainda temos a compartilhar e viver e cantar. Não importa qual seja o dia. O que importa é nossa alegria. Canta comigo. Vamos viver e cantar. Não importa qual seja o dia. Vamos viver, vadiar. O que importa é nossa alegria, tão natural quanto a luz do dia. Mas que preguiça boa, me deixa aqui à toa. Hoje ninguém vai estragar o dia. Só vou gastar energia pra beijar sua boca. Eu só queria te lembrar que aquele tempo eu não podia fazer mais por nós. Eu estava errado e você não tem que me perdoar. Mas também quero te mostrar